Ó, outra coisa que eu tenho raiva de dormir na casa dos outros. Ninguém acorda. Dá 10h30, eu digo, sim, ninguém toma café não nessa casa aqui, não? Morrendo de fome, olha pro meu primo, o povo pra dormir feio é primo. Não dá, meu irmão. Quando você tá na casa dos outros e não pode fazer barulho, tudo faz mais barulho do que é pra fazer. O chão é de cerâmica, tu bota o pé e range. Eu não sabia nem que eu era crocante desse jeito, eu vou andando e estralando. Trec, pá, pá, pre. Bota água no copo, a água, good. Tem condição não, meu irmão.